foi aqui? Não lembro. Acho que foi. Mais um pouco pra frente ainda. Essa porra é forte pra caralho, velho. Vou ir lá pelo outro lado, porque eu não sei como que é as estradas aqui dentro de Campinas, né? É que eu tô passando em algum bairro perigoso. Bem mais curtinho, eu acho que não ia ficar muito bom pra mim não. Isso aí é 1299, né?
louco, mó tesão a motinha, mano. Dá uma toquinha. Quantos minutos deu de 17? Depois eu corto o vídeo em dois e já era. Dois graus. Tem que ver qual que é a rua para descer. Acho que é na próxima. Da hora, mano, tô aqui, hein, mano. Gostou ou não? Ah, esse pezinho chato, peraí que eu ponho, peraí. Viu? Gostou? Um tesão, macia pra caralho. Aham. É água ou óleo? É água. E a ciclística dela? Boa, hein. Guidãozinho é abertinho aqui, ó. É, ó, passa pra você. Ó, painel dela, a ciclística. É só esse motor aqui, ó. É. Certo.